Agora estamos aqui no Conjunto Ceará, estamos aqui com o Davis Araújo, que é o líder da Brasa. E aí, Davis, comenta pra gente como é que é o treinamento aqui, cara. Bem, o treinamento aqui na academia, ele tem no horário de todos os dias, no horário de meio-dia até as 14 horas. Também tem no horário de 20 horas até as 22 horas. E isso a semana inteira, tá? Mas isso aqui na sede, mas nós temos outras academias, como a Academia Dinâmica, no Henrique Jorge. Tem na Maraponga, que é a Performance. A gente tem na academia no José Walter, na Cidade 2000, na Fighter Sport, que é o Alex, é o professor lá. Tem no Maranguape. Então a gente tem em diversos cantos. A gente tem hoje em torno de 13 academias que fazem parte da equipe Brasa. E todos os professores aí, a gente procura dar um treinamento para eles, tanto desde do treinamento de primeiros socorros, como das regras do jiu-jitsu, tanto da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu, como da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportivo. Quanto tempo está nesse local? Há quanto tempo está nesse local? A gente está aqui no Conjunto Ceará desde 2001. Aí a equipe é filiada à CBJJ, né? É, a equipe Brasa, ela é filiada à CBJJ. As nossas academias todas são registradas, são agremiadas à Confederação. E a gente tem aqui como pré-requisito para o exame de faixa, o aluno está registrado. Ele tem que estar filiado nas federações e na confederação. A gente procura manter o esporte na maior legalidade possível. Tem algum atleta que você pode destacar aí para esse ano de 2010, que nas competições, cara? Paz, eu tenho dois atletas aqui que eu considero assim fenômenos. Os caras são altamente técnicos, certo? O Rafael é um faixa roxa aqui, o cara é muito bom, e um faixa marrom, que o nome dele é Eugênio. Inclusive estão aqui nos treinos, são os caras que procuram treinar direto, são altamente técnicos, e as competições que têm participado têm sido campeões, quando não é, são o segundo lugar, e às vezes tem até alguns erros de arbitragem, inclusive a gente filma todas as lutas e depois a gente vai para um debriefing, um comentário depois com todos os professores. E conta pra gente aí como é que tá a história no jiu-jitsu, cara. Cara, a minha história no jiu-jitsu é uma história assim, já nesse longo desses anos. Eu comecei a treinar na época com o Ricardo Pinho, e na época saiu uns professores lá do Ricardo Pinho, e na época eu, por ser iniciante, saí, acompanhei, mas nunca perdi aquele afinco com o Ricardo Pinho. Às vezes ia lá treinar, e aí depois fiquei na equipe master, inclusive quando saiu era eu, o Davi, o Ricardo Costa. E a gente ficou na equipe na época Master, e depois ficou Aliança, naquela transição de Aliança e Master. Então assim, eu comecei a competir fora, aí tive campeonato cearense, Norte-Nordeste, fui campeão da Copa do Brasil, campeão da Copa do Mundo, entendeu? Uma vez vice-campeão, campeão sul-americano, e uma porção de competições. Só que aí conheci muita gente. E o Traven, era muito amigo do Traven, do Muso de Angeles, que hoje, até hoje, sou aluno do Muso de Angeles. Mas como depois eles migraram para a equipe Brasa, e aí eu disse, poxa, mestre, se você estiver na equipe Brasa, eu estou na equipe Brasa, e acompanhei, até hoje eu estou na equipe Brasa, e represento a equipe Brasa até onde eu puder. Então reforça o teu endereço aí, telefone, quem quiser ter aula contigo, cara. Bem, aqui o endereço aqui na sede é na rua 218, número 400, na segunda etapa do Conjunto Ceará. O telefone de contato da gente é 8852-1230 e 9927-1230. E a Brasa está à disposição aí para manter aulas aí, particulares e instituições. Nós estamos aí, acho que isso é a melhor coisa que tem. Então, espaço é teu, se eu agradecer algum apoio, ajuda. Bem, cara, eu queria assim, primeiro agradecer a Deus, né? Por todo esse trabalho que ele tem me proporcionado, assim, toda a equipe aí que sempre está junto, tá? Então eu queria assim agradecer o apoio assim, um cara que tem sempre dado apoio a gente é o Bob Fight, que tem academia na Parquelândia, é um cara que nunca deixou. Ayrton Morins também, que é um advogado, que sempre está apoiando aqui a instituição, eu acho que isso é importante demais. E as outras academias também que dão apoio a gente.